Tá, eu vou abrir essa box agora de League of Legends, que é basicamente um tecladinho personalizado, tá? E ele pode ser do Yasuo, da Jinx, do Echo, da Ahri, do Jhin, Seraphine, Ezreal, Gwen e Teemo. O pacote está aqui, todo embrulhado. Cara, eu queria que viesse o Yasuo. 3, 2, 1. Ó! Tá bom. Maneirinho. Quando você aperta, ele mexe. Parece que você tá pegando no pinto dele, ó.